canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se. Então vamos, pessoal, para essa receita de pão doce top, tá? Aquele pão doce com fruta cristalizada, aquele acabamento top com fondant. Então vamos para essa receita da massa de pão doce, tá? Para essa receita da massa de pão doce, nós vamos usar 1,5 kg de farinha de trigo, tá? 1,5 kg de farinha de trigo. Vamos usar aqui, pessoal, 100 gramas de margarina, tá? 100 gramas de margarina. 3 ovos, beleza? Vamos usar aqui 200 gramas de açúcar, 200 gramas de açúcar, ok? 20 gramas de sal, tá? 20 gramas de sal. Vamos usar aqui 20 gramas de melhorador de farinha, 20 gramas de melhorador para melhorar a qualidade da farinha. E aqui estamos usando também 50 gramas de fermento fresco para massa doce, tá? 50 gramas de fermento fresco. Caso você pode estar usando também 20 gramas do fermento seco. E aqui nós vamos usar aqui 350 ml de leite gelado, tá? 350 ml de leite, tá? E 200 ml de água bem gelada, tá? Aqui eu vou colocar na massa lá umas gotinhas de essência de baunilha, beleza? Umas gotinhas de essência de baunilha. Então vamos levar lá para a massa e fazer a nossa massa de pão doce top, ok? Show? Ok, pessoal, então vamos aqui colocar aqui a farinha. Primeira farinha, tá? Vamos colocar o açúcar, certo? Vamos colocar também o sal. Sal. Vamos colocar também melhorador de farinha. Beleza? E vamos misturar esses ingredientes secos por 30 segundos, tá bom? 30 segundos. Pronto, pessoal, misturou. Vamos adicionar os 3 ovos, certo? Os 3 ovos. Vamos adicionar a margarina, tá? Se preferir também, pode usar até manteiga também, se você quiser, tá? Margarina. E vamos já colocar o fermento, tá? Pode colocar o fermento agora ou depois, tá? Quando estiver batendo. A água gelada, a água, ó. Água gelada. Aqui, pessoal, nós vamos colocar umas gotinhas de essência de baunilha, ó. Tá bom? Coloquei, ficou show. Vamos adicionar aqui a metade do leite, ó. Coloquei a metade do leite e vou reservar o leite para dar ponto nessa massa, tá? Dar ponto com leite, ok? Aqui, pessoal, vamos dando o ponto da massa com leite, certo? Adicionar o restante do leite, certo? Ó, 350 ml de leite. Agora eu vou colocar na segunda velocidade até atingir o ponto desejado de uma massa bem lisa e enxuta. Vai bater agora na velocidade alta, aproximadamente aqui uns 5 minutos, ok? Show! Receita de massa de pão doce, tá? Show, pessoal! Aqui nossa massa que já bateu, certo? Maravilhosamente, maravilhosamente. Linda, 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 linda. Agora eu vou tirar aqui e eu vou levar aqui para a mesa, tá? Ainda vou passar no cilindro um pouco para deixar ela no ponto desejado, tá bom? No ponto que desejado de eu cortar, tô falando, entendeu? Olha, que massa bem elástica, ó. Certo? Ok, pessoal, olha aqui. Olha só que massa magnífica. Passei no cilindro para deixar ela assim, ó. Deixar ela assim, pouco no ponto de véu. Mas dá pra dar também um ponto de véu só na masseira, pessoal. Olha só. Esse aqui é o ponto de véu da massa quando ela fica bem elástica, ó. E não se rasga, ó. Esse é o ponto de véu da massa, olha só. Que massa linda, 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 linda. Então aqui, pessoal, é o seguinte. A massa foi 1,5 kg, tá? Eu vou cortar aqui em 24 partes iguais, tá?
Vou cortar aqui em 24 partes iguais. Pronto, 24 partes iguais, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou reservar aqui e vou fazer assim, pessoal, ó. Eu vou fazer esse pão para depois eu dar um descanso aqui na mesa. Olha só, tá vendo? Vou dar um descanso aqui na mesa, que é bom para depois para estirar ele, ó. Foi só mais um aqui, ó. Isso aqui é um pão. Lembrando que essa massa aqui, essa massa de pão doce, você pode estar fazendo o modelo que você bem desejar, tá? Tá aqui, eu modelei dois. Como eu tenho uma modeladora, eu vou passar na modeladora e volto com vocês rapidinho, ok? Show? Pronto, pessoal. Aqui já passei aqui na minha modeladora o restante dos pães, tá? Olha, agora aqui é o seguinte. Aqui a gente vem, ó. Como eu falei pra vocês, vocês podem estar fazendo o modelo de pães doces que você bem quiser. Essa massa aqui é top, viu? Ó. Ó. Vou estirar aqui um pão. Essa parte aqui vai ficar um pouco mais fina. Coloco aqui pra dentro. E essa vem, ó. Esse vai ser o modelo do nosso pão, tá? É simples e fácil, pessoal. Olha só. Ó. Estirando. É uma parte aqui, você coloca essa parte aqui, afina mais um pouco, ó, coloca aqui pra dentro, ó. Tá pronto o nosso pão, tá bom? Vou fazer aqui outro aqui, ó. Pra cá também, pra dar mais espaço, ó. Estirando o pão, ó. Aqui você coloca essa parte aqui pra debaixo e pronto. Simples e fácil, pessoal. Vamos fazer um pão desse. Você também pode estar fazendo caracol, tá? Caracol, uma trancinha, ó. Você vem e faz isso. Ó. Ou se não, você pode estar fazendo um modelo de caracol, ó. Ó. Depois, quando estiver pronto, só colocar as frutas em cima, as frutas, tá? Mas nesse meu caso aqui, eu vou fazer esse meu tipo de pão doce que eu faço aqui todo dia, pessoal. Esse modelo de pão aqui eu faço todos os dias, tá? Eu faço de vários sabores. Faço de goiabada, faço de creme com coco, faço de banana, faço de maçã, faço de morango, faço com fondant, com cobertura de chocolate branco, chocolate preto. Então aqui que você tem a criatividade de vocês fazer também um acabamento da sua preferência, tá? Então, pessoal, vou fazer aqui todos os pães aqui, ó. Simples e fácil. Ó. Ok, pessoal, aqui já tá aqui modelado, eu tenho aqui minha bandeja que é untada com margarina e farinha, tá? Se você tiver aquela de lata, você precisa passar só óleo. Então eu vou arrumar aqui na bandeja, tá, pessoal? Ó, vou arrumar aqui todos na bandeja, tá? Dá um, a bandeja dá a quantidade de pão certinho, tá? Ok, pessoal, aqui nossos pães já tá todo na bandeja, tá, pessoal? Aqui tem 24 pães, tá? 24 pães, cada pãozinho desse, cada massa dessa tem 100 gramas, tá? Então é um pão, dá 24 pães a receita, tá? Você pode estar cortando do modelo que você bem quiser, o tamanho, tá? E aqui eu tenho só gemas, ó. Só gemas e vamos pincelar todos, tá bom? Isso aqui você pode estar fazendo um acabamento da sua preferência, como eu falei, tá? Aqui um pão desse aqui eu vendo aqui a R$2,00, dependendo também do acabamento que eu faço, tá? A unidade. Show? Vou pincelar todos os pães e volto com vocês rapidinho pro vídeo não ficar muito longo, ok?
Pronto, pessoal. Aqui eu já pincelei todos os pães, tá? Agora eu vou levar pro armário para fermentação. Ele dobrou de tamanho. Eu vou fazer o creme, botar um creme de confeiteiro, botar a fruta cristalizada e levar pro forno na seguinte temperatura, a 150 graus, por um tempo aproximado de 15 a 20 minutos no forno turbo, tá? Eu vou falar mais uma vez, pessoal. Ele vai dobrar, eu vou levar pro armário. Vai dobrar de tamanho. Quando ele dobrar de tamanho, eu trago aqui, coloco o creme de confeiteiro, coloco a fruta cristalizada e coloco passar no forno a 150 graus, forno turbo, tá? Bem simples e fácil de fazer esta maravilha de pão doce de padaria top! Pronto, pessoal. Olha que após 3 horas, tá? 3 horas de fermentação. Olha, dobrou de tamanho. Agora que vou pegar aqui o creme de confeiteiro. Olha, vou aplicar aqui no pães, tá? Vou deixar aqui a brecha no meio, ó. Vou colocar, ainda tá só a marca, tá? Ó, e vou deixar a brecha no meio. Ó, colocar aqui o creme de confeiteiro que tem aqui no canal, tá? Vou deixar na descrição do vídeo. Só aplicando aqui no meio. Agora que eu tenho creme de confeiteiro com coco, tá? Creme de confeiteiro com coco. Vou pegar aqui, olha, e colocar no meio, ó. Colocar aqui no meio onde tá essa brecha, tá bom? Simples e fácil. Sensacional, pessoal. Simples e fácil. Creme de confeiteiro, certo? Agora aqui, pessoal, vou pegar aqui a fruta cristalizada e vou colocar em cima do creme com coco, tá? Ó, no creme que eu coloquei agora por último, vou colocar aqui a fruta cristalizada. Olha, simples, tá? Aqui tem aproximadamente no total de 400 gramas de fruta cristalizada, beleza? Agora aqui, pessoal, cubinho de goiabada, tá? Ó, cubinho, olha, cubinho de goiabada para dar aquele acabamento top, pessoal. Olha, fica ainda mais top ainda. Pense no pão doce que vai ficar muito delicioso após assar do forno. Só passar uma geleia de brilho, esperar esfriar e fazer o acabamento com fondant. Sensacional, pessoal. É tudo de bom neste pão doce. Simples e fácil. Esse acabamento de goiabada, bem no centro aqui do que eu tô colocando aqui, fica top após assado e passa aquela geleia de brilho. Fica impecável. Fica muito incrível este pão doce, pessoal. Top! Ok? Show demais! Sensacional! Ok, pessoal, então aqui já tudo no ponto. Passei creme de confeiteiro, creme com coco, fruta cristalizada, um acabamento aqui com toquezinho de goiabada, um cubinho de goiabada, tá? Então é só levar no forno agora a 150 graus, por um tempo aproximado de 15 a 20 minutos. Pães de fruta cristalizada, pão doce, top! Pronto, pessoal, após 20 minutos, vamos passar aqui uma geleia de brilho, ok? Ok, pessoal, aqui nossos pães doces no ponto aqui, pessoal, de colocar na bandeja, né? Olha só, vou separar aqui uns aqui, ó, no ponto de separar eles, já esfriou. Olha só, que magnífico, que magnífico. Então aqui, pessoal, vou separar eles todos separados, já separado, porque depois eu venho com fundão, olha, um fundante, tá bom? Vou colocar no micro-ondas e colocar para derreter por 60 segundos. Após derreter no micro-ondas, eu pego ele e coloco aqui o acabamento em cima do pão doce, tá bom? Isso aqui é um fundant para fazer o acabamento top. Yes? Ok, pessoal, que derreteu já no micro-ondas 60 segundos, olha, olha só como é que tá, ó. Ó. Agora a gente vem fazer o acabamento bolado, ó. Simples e fácil, pessoal, ó. Ó. Como é simples e fácil. Acabamento top, ó. Olha. Maravilhoso. Fazei todos os pães. Esse acabamento. Faz o zigue-zague, ó. Simples e fácil, pessoal. Fica maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Certo? Ó. Se ficar duro, leva lá no micro-ondas de novo e faz de novo. Ó. Pronto, faz o zigue-zague, vou fazer com o acabamento com todos os pães e volto com vocês rapidinho, ok? Ok, pessoal, aqui o acabamento do nosso pão doce, simples e fácil de fazer. Olha só, que pão mais macio, fofinho, miolo branquinho. Incrível, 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 pessoal. Você pode estar fazendo acabamento com morango, da criatividade de vocês, tá? Então é isso, pessoal. Agradeço a todos que acompanharam esta receita, este vídeo de pão doce, simples e fácil de fazer. Que Deus abençoe cada um de vocês por ter acompanhado esta maravilha de receita de pão doce. Top! Yes!
canal Chef Ângelo Márcio. Inscreva-se.